Você que acompanha a nossa programação Farra, hoje o nosso programa A Voz da Experiência é um programa especial. O médico proibiu de eu fazer a minha refeição com líquido, proibiu. Então agora eu suspendi a comida, só tô indo no líquido. Tem macho pra vir aqui? Continua sem ser macho. Não enxerga não, parece que tá cego. E você parece que tá burro. Eu tenho a honra, eu tenho a alegria de receber aqui para conversar comigo, para partilhar um pouquinho da sua história, da sua experiência de vida, alguém que fez parte da história de todos nós. É alguém que parece ser da nossa família, parece ser da nossa casa, tamanha a forma que entrava nos nossos lares. Eu converso hoje com Dedé Santana. Boa tarde, Dedé. Boa tudo tarde. Bem? Tudo bem, viu? Você já quase faz o velho chorar logo de cara aí, rapaz. Fala que a gente faz parte da família, né? Eu tenho me emocionado tanto, rapaz, aí em aeroporto, sabe? Outro dia chegou um rapaz com um filho, ele estava chorando mesmo, chorando. Me abraçou, falou, Dedé, sou seu fã, desde de rapazinho. Aí casei, tive meu filho e eu estou chorando porque meu filho é que quis te dar um abraço. E eu acredito que isso tenha acontecido também com o Didi e tal. A gente tem se emocionado muito por esse Brasil. Tá certo. Dedé Santana, isso vem de Manfred Santana. Não fala que isso que é palavrão, né? Esse é nome alemão. Nome alemão. É assim, é porque, eu não sei se você sabe, é que eu tenho sangue de alemão, né? Por parte de um amigo íntimo do meu pai. Entendeu? Não. Como que história é essa? Explica melhor. Exatamente. Não, vou te falar. É que a minha mãe estava no hospital, ela precisou de uma transfusão de sangue. E era um tipo raro, assim, da minha mãe. Aqueles, tipo, até vi na novela outro dia isso aí. E o único cara que tinha o mesmo sangue da minha mãe era esse alemão que estava no hospital. E ele se ofereceu para doar sangue para minha mãe. Então, meu pai botou o nome desse alemão. O nome dele é, porque não é Manfredo, é italiano, Manfredo é italiano, o dele é Manfred. Aí meu nome ficou Manfred, em homenagem a esse alemão. Por isso que eu tenho sangue de alemão por parte desse amigo do meu pai. Ainda bem. Tá explicado? Agora tá explicado. E você... Os caras ficam rindo, olha lá. Não, é sério, a coisa é séria. E você é nascido onde, Dedé? Rapaz, eu nasci em Niterói. Não tem ninguém perfeito, né? Se eu fosse perfeito, eu nasci em Londres, sei lá onde, né? Itália, né? Mas eu nasci em Niterói, na barraca do circo, por sinal, um circo pobre. O circo do meu pai era um circo pobre, aquele paninho meio rasgado e tal. Mas, para mim, era o circo mais lindo do mundo, porque era o circo que estava a minha família. Então, eu tinha paixão. Sempre tive paixão pelo circo, né? Eu cheguei a fazer 8 números de circo. Fiz barra, trapézio, globo da morte, tudo que é até tipo de... Eu nunca fui bom de malabares, de me equilibrar, essas coisas, não. Eu me lembro que uma vez, eu fiz tanto número de circo, que uma vez meu pai juntou os irmãos e falou assim, ô Dino, que é o meu... Quantos números você está fazendo? Ele falou 2. Para minha irmã, ô Lígia, quantos anos você está... Estou fazendo 1, até que veio para mim. Dedé, quantos números você está fazendo? Eu falei, 8. Ele parou e falou, 8? Eu falei, estou fazendo 8. Ele falou, por que, que você não faz um só bom? Porque quem faz 8 muito... em circo é 8 porcaria, não faz bom. Porque o circo você tem que se dedicar muito para fazer 8 números. Mas o meu não tinha problema, porque eu era fazer de palhaço, caía e tal, aquelas coisas. Então, aí eu falei, poxa, meu pai já me deu uma bronca na surdina aqui. Né? E a família toda. Toda assistência. Minha mãe foi considerada a maior contorcionista da América do Sul.
Você não era nascida ainda, mas naquela época teve um filme que invadiu o mundo, que era um filme sobre circo, o filme mais bem feito sobre circo que eu vi até hoje. Chamava O Maior Espetáculo da Terra. Nós apresentamos o circo. O flautista cujas melodias mágicas conduzem as crianças de todas as idades, de 6 a 60, a um mundo brilhante e colorido, de uma beleza estonteante, de risadas, alegria, emoção, ritmo, entusiasmo e graça, de audácia, de dança, de música, de cavalos, bailarinos e de acrobata. E eles escolheram um artista de cada país para trabalhar nesse circo, que eles queriam mostrar. E no Brasil foi escolhida a minha mãe como contorcionista. Mas aí, sabe aquela coisa de antigamente? A minha mãe, não vou deixar meus filhos e tal. Se fosse hoje, né? Se fosse e ela hoje. Acabou não indo e entrou um cara que fazia rola-rola. Rola-rola é um rolo assim, com uma tábua, que você se equilibra e vai botando as pessoas em cima. E esse cara acabou indo no lugar da minha mãe. Mas a minha mãe foi considerada a maior contorcionista da América do Sul, e o meu pai hoje se diz diretor, mas na época se falava ensaiador. Meu pai foi um bom ensaiador de circo. Acho que o mais fraco da família era eu mesmo, né? Porque eram todos atores, acróbatas. Meu irmão, um ator maravilhoso, que eu aprendi muito, é o Dino Santana. Ele fez vários filmes dos Trapalhões, foi assistente na Globo dos Trapalhões muito tempo e era ator também. Eu sempre gosto de falar do meu irmão, porque o meu irmão foi um exemplo de vida para mim, né? Mas antes de você falar do Dino, antes de falar do seu irmão... Dino, tu sabe... Eu quero... O cara sabe o nome do meu irmão, cara, tudo. Eu quero saber de você, como é que foi a sua infância? Você começou cedo no circo. Eu era assim, antigamente era circo e teatro. E na segunda parte tinha uma peça que chamava Cabana do Pai Tomás. E tinha uma cena que a escrava, quem fazia era escrava era minha mãe, que ela era bem morena. Meu pai era descendente de inglês, espanhol, cigano mesmo, né? Meu pai era alto, bonitão, olho verde e tal, né? E minha mãe era bem morena mesmo, né? Bem mulata mesmo, né? E ela fazia escrava. E aí tinha uma cena em que ela trazia um boneco fazendo o filho dela. E ela era vendida para uma fazenda e o filho para outra fazenda. Mas como eu estava lá, meu pai falou assim, não, pega o Manfred e bota ele mesmo. Bota ele ao vivo mesmo aí e tal, né? Aí minha mãe me pegou no colo, então eu entrei em cena, a primeira vez entrei no palco com 3 meses de idade. Aí eles tinham um bolachão, que era chamava LP, com um negócio de choro de criança. Quando tirava do colo da minha mãe, eles botavam aquele CD. Mas só que quando tiraram do colo da minha mãe, eu acho que devia estar quentinho ali, tal, alguma coisa, eu chorei no não duro. Não precisou. Não precisou disso. Como eu comecei a chorar, a plateia toda chorava. E os artistas começaram a rir. E aí ninguém estava entendendo nada. Aí o meu pai, que estava em cena, que fazia o feitor dos escravos, ele parou e falou, olha, eu pedi desculpa a vocês, a gente riu. Porque esse nenê que está fazendo o filho da escrava é meu filho. E nós tínhamos um CD, explicou para chorar, e ele chorou na hora certa. Foi meu primeiro aplauso, com 3 meses de idade. E a minha depois... primeira vaia com 16 anos. Levei a primeira vaia também, tive vaia já, né? Foi o meu pai tinha um circo aqui em São Bernardo do Campo, e a gente tinha contratado o Tunico Tinoco para fazer o show. Mas naquela época do Nico Tinoco fazia 4, 5 shows assim no sábado. E eles não chegavam nunca, rapaz. Meia-noite, o povo, o circo lotado. E eles não chegavam, meu pai falava, vai lá e conta uma piada. Eu ia lá e contava uma piada. E aí, vai lá e conta uma piada. Eu ia lá fazer um negócio. Não tinha mais o que apresentar. Dedé, volta lá, não sei. Quando chegou a quinta vez, o povo... Graças a Deus eles chegaram. Então, o primeiro aplauso com 3 meses, com acho que eu tinha nem 16, tinha 14 anos, foi a minha primeira vaia. Tá certo. E essa sua infância, dessa sua juventude no circo, você lembra de algum momento que tenha sido muito difícil
Você teve uma infância difícil, uma juventude difícil? É, foi, o circo sempre foi difícil, né? Tanto é que meu pai é que lutou por aquela lei que hoje existe, foi uma lei do Jânio Quadro, que se o circo chegar na cidade, não tiver lugar na escola para ele, na escola pública, eles são obrigados, é de lei isso, é obrigado a botar uma cadeira extra para um filho de artista. Meu pai lutou muito por isso. Mas eu tive uma situação muito difícil. O meu primo é o Gibe, Gilberto Fernandes, fez o Papai Papudo, aquelas pegadinhas do Silvio Santos e tal. Alô, crianças, que horas são? Até nessa hora ele foi me amparar lá. Nós chegamos com o circo em Cubatão, ali, Santos, e estava bem difícil a coisa. O paninho estava ruim, e o espetáculo, meu pai falou, vou arriscar, ou tudo ou nada. As pessoas antigamente confiavam muito em fio do bigode, né? Meu pai foi no comércio ali do lado, comprou tinta, casa de ferragem, comprou tudo que precisava. Enfeitamos o circo para a estreia, falamos, ou vai ou racha dessa vez, né? Aí pintamos a frente do circo, anunciamos a estreia. E eu e meu irmão ali trabalhando, que a gente armava circo, desarmava, carregava caminhão, fazia pano. A gente circo tudo. Era batalhador mesmo, fazia um pouco de cada coisa. E aí meu pai foi comprar, em véspera da estreia, aconteceu uma coisa inédita no nosso circo. Já estavam os ingressos quase todos vendidos. Eu acho que a gente fez muita zoeira na cidade e o povo começou a comprar ingresso. E aí meu pai foi buscar uma lata de tinta e, atravessando a rua, foi atropelado e morreu. Aí eu falei com a minha mãe, e agora? Como é que nós vamos fazer? A minha mãe, mulher muito forte, falou... desculpe, quando eu falo nisso, eu me emociono um pouco. Aí minha mãe falou, nós vamos ter que trabalhar, porque senão nós não vamos ter dinheiro para fazer o enterro do seu pai. E como pagar as pessoas que nós estamos devendo, e o circo lotado, né? Aí foi o pior momento do circo na minha vida, porque até o Gibe, Gilberto Fernandes, o Gibe, ele correu para lá para me consolar e tal. Aí nós, era assim, o pano do circo aqui, a entrada, a gente velando, meu pai lá atrás, e eu, meu irmão, Dino Santana, palhaço do circo. A gente entrava, o circo lotado, a gente entrava, o povo ria, aplaudia, e quando a gente saía de cena, a gente estava chorando. Eu olhava para o meu irmão, eu não gosto muito de falar isso aí. Eu olhava para o meu irmão para mim, a gente chorando mesmo, saindo do palco. Esse realmente foi o momento mais difícil no circo, acho que, na minha vida, e um momento em que eu vi a coragem da minha mãe. Aprendi com a minha mãe ali a ser artista, que você pode ter o problema que você tiver, o público não tem nada com isso. Quando você entra em cena, você tem que dar tudo de você. Se você estiver triste, tem que fazer um papel alegre, você tem que entrar alegre. Então, foi duas lições importantes na minha carreira. Eu acho que isso serve para qualquer pessoa no seu dia a dia, no seu trabalho, na sua família. Você desculpa, eu me emociono quando eu imagino isso aí. De fato, é uma história muito, muito emocionante. Foi emocionante. Vocês que faziam as pessoas rirem, levavam alegria para as pessoas e passavam por essas situações. Às vezes você conta isso, diz que tem uma lenda, né, que o palhaço é triste, mas às vezes acontece mesmo, né? E a minha família é uma família tradicional de circo. Eu sou oitava geração circense. Tanto é que eu fui nomeado agora embaixador de circo no Brasil. Estou aí desfilando pela Moca, né? O meu primo, embora pouca gente saiba disso, é o Pirulito. Ele foi o primeiro palhaço de televisão. O pessoal disse que foi o Carrerequinha no Rio, o Arreli em São Paulo, que, por sinal, sensacional. O Arreli era um comediante fora de série, paulista, né, e tal. Mas o primeiro palhaço a aparecer na televisão foi o meu primo, era o Pirulito. Você tem uma história longa de... Mas agora você me falando aqui das suas
lutas, das suas dificuldades, ali sempre tendo o Dino do seu lado, o seu irmão. Eu tenho um grande defeito. Eu não escondo a minha vida. Né? Falar assim, pô, Dedé, tá milionário? Tô milionário. Pô, Dedé teve uma queda, tá mal? Tô mal. Eu não escondo, essa é a vida do brasileiro. O brasileiro é assim. Uma hora tá bem, outra hora tá mal. Agora nós estamos numa crise ferrada aí. É, os circos estão passando grande dificuldade. Eu me lembro que na época do Collor, Dedé e Didi, nós fomos muitas vezes lá falar com a mulher do Collor, com o Collor, que a gente fazia campanha da PAI, aquela coisa toda. Pedi a eles que em cada cidade tivesse um lugar específico para o circo, com tudo montado, com banheiro, com água, com luz. O circo chegava, montava o circo, mas à frente era uma frente já montada. Nós lutamos muito por isso. Infelizmente aconteceu aquele negócio com o Collor, mas o Collor estava apoiando o circo no Brasil. Porque, queira ou não, ainda é o meio mais, é o meio de cultura mais popular. É o circo. Não tem um meio de cultura mais popular. No circo você faz, você vê que nós temos aí o Tubinho, que é um cara. Se você vê o Tubinho, cara, eu tenho trabalhado muito com ele, né? Até tem um projeto aí de um programa com ele, de televisão. Porque ele é sensacional. Para mim, é um dos melhores palhaços que nós temos em circo hoje. Você vê eu trabalhando com ele, você fica admirado, né? Tubinho aí está lutando muito, a gente não tem terreno, as prefeituras não facilitam nada. Então, nós lutamos muito pelo... Eu queria, sinceramente, queria que o circo não acabasse. Se você pensar, os grandes atores mundiais, a maioria foi de circo. Kicker Douglas, eu não sei falar inglês, desculpe, mas o Kicker Douglas, Burton Lancaster, foram artistas, trapezistas de circo. Nós temos Lima Duarte. Lima Duarte é uma enciclopédia de ator, de circo, de teatro. Eu, quando gravo com o Lima, eu gravei um mês com ele, ano passado, eu todo dia fazia questão de buscar, seu Lima, vamos jantar comigo. Ele, vamos lá, para conversar com ele. É tão gostoso, você precisava conversar com ele um dia. Quem sabe um dia. Sabe tudo, tudo de televisão, de circo, de teatro. E tem aquela coincidência, a mãe dele fez os mesmos papéis que a minha mãe fazia no circo. Então é muito gostoso conversar com esse pessoal. Como está sendo gostoso falar com você. Eu não pensei que eu ia me sentir tão à vontade como eu estou aqui. Imagina. Com você. É, a alegria é minha. Posso mandar um abraço para uma pessoa? Claro, fica à vontade. Eu queria mandar um abraço aqui para o Vitor. É aqui, Vitor Lustosa. É meu amigo, meu compadre, meu irmão. Né? Por sinal, teu fã. Ele falou, viu, o programa é sensacional. Você tem que fazer esse programa. Oi, Vitor. Contei para ele, certo. Tá? Obrigado, Vitor. E agora, como é que o Dedé do circo... foi parar na televisão, nos Trapalhões? Como é que foi a sua trajetória? Como é que aconteceu isso? Meu pai veio para São Paulo e a gente parou para estudar aqui. Mas aí aqui em São Paulo eu fui verdureiro, engraxate, engraxei sapato na rua, ajudante mecânico, fui carvoeiro, hoje ninguém sabe nem quem é carvoeiro mais, mas eu carregava saco de carvão na cabeça para entregar carvão nas casas, né? E aí eu arrumei um emprego de... cortador de camisa, corte de camisa. Eu aprendi a cortar, a infestar. Trabalhei na Confecções Ferrini em São Paulo. Foi por onde eu me aposentei, porque eu tinha carteira assinada lá desde 16 anos e tal, né? E aí eu fazendo um pouco de cada coisa, mas o meu sonho era ser piloto e tal. Eu queria ser piloto, queria ir para aviação. Mas aí um amigo que trabalhava no teatro me convidou para fazer uma peça, e eu fiquei todo contente, vou trabalhar no teatro. E não era, rapaz, era o cara que botava os móveis em cena, tirava móveis. Mas como tinha uma cena meio circense, era só uma cena. E eles me botaram para fazer aquela cena. E eu passava muita vergonha, porque eu convidei todos os meus amigos de circo para ver essa peça. E eles iam ver a peça. Chegava lá no meio e eu estava lá passando pano na passarela. Macacão. Depois eu fazia aquela cena de circo caracterizada, né? Mas o pessoal me via ali limpando o chão. Foi difícil, cara, foi difícil. Até que um dia nós estamos no Rio, faltou um ator, um dos atores principais,
E o Almeidinha, que era um comediante também, falou assim, olha, tem o Dedé aí, bota o Dedé. Mas o Dedé faz o quê? Não, ele foi palhaço de circo, foi ator de drama, comédia, porque eu fiz drama, comédia, chanchada. Ele tem uma grande experiência. Eu estava trabalhando também como contra-rega. Contra-rega é o cara que põe os móveis em cena, tira. Aí ele falou, não tinha outro, eles testaram. Testaram o Dedé lá. E eu entrei sem ensaio, sem nada. Mas como eu era acróbata de circo, tinha uma cena de Aqualoco, que a gente entrava cantando e dançando, e eu segurei os caras, falei, pô, deixa eu entrar na frente. Eram quatro, né? Aí eu entrei dando pirueta, salto mortal, caí sentado no chão, e a plateia vinha abaixo e tal. E aí eu fiz uma imitação do Jânio Quadros, na época. Eu sei que a crítica, a primeira crítica que saiu do teatro, dizia assim, Dedé rouba a cena entre 8 e 10 atores em cena. Aí nunca mais parei, foi aí que eu entrei para o teatro. Aí no teatro, eu trabalhei aqui em São Paulo, Teatro Natal, muito tempo aqui no Teatro Natal. Aí vem uns argentinos para cá e falou, nós queremos fazer o espetáculo de meio-dia, meia-noite, você topa? Eu falei, pô, mas de meio-dia, meia-noite? É porque uma hora de filme e uma hora de espetáculo. Aí quando eles me disseram quanto eu ia ganhar, eu falei, eu topo. Aí não foi pela arte, foi pela vida. Trabalhar. Aí, bom, né? Porque eu tinha passado muito perrengue. Quando eu fui para o Rio, eu queria fazer cinema. Rapaz, eu dormi na praia. Eu fui com dinheiro, eu pensei que o dinheiro dava para alguma coisa. Não deu para nada. Eu passei uma semana tomando cafezinho e um pão sem manteiga ali, dormindo. Eu dormia na praia de dia e andava de noite, porque se te pegasse na praia dormindo de noite, era vagabundo. Se você dormia de dia, era playboy. Então, eu dormia de dia na praia. Foi aí, nessa luta aí, eu conheci um cara que fazia limpeza do teatro e tal, e foi aí que eu entrei no teatro, dormindo no teatro, eu dormia. Eu ajudava ele a fazer a limpeza para dormir no teatro e tal. E aí que eu fui me entrosando, chegou uma hora que apareceu um convite do Walter Pinto. Walter Pinto era, vamos dizer, uma empresa como a Globo hoje. Cara chamado para a Globo, era uma coisa. E eu fui chamado, eu falei, poxa, fui chamado. Será que é para limpar palco de novo? Não, mas era para ser o ator principal dessa peça. Eu fui trabalhar no Teatro Recreio, e lá no Teatro Recreio tinha um rapaz magrinho, que lia quase todo espetáculo, ficava assistindo. Ele ria, acompanhava, eu falei, esse cara já viu espetáculo 10 vezes. Eu improviso muito também, nunca faço igualzinho, né? E aí esse cara um dia me esperou, falou, eu queria falar com você. Eu sou Arnaud Rodrigues, sou um dos diretores na TV Tupi, aí da URCA. Eu escrevo para o Chico Anísio, ele escrevia para o Chico Anísio, escrevo shows do Chico Anísio. E queria te convidar para trabalhar aí. Tem um rapaz que veio do Ceará, a gente estava procurando uma pessoa para trabalhar com ele, e esse rapaz era o Didi. Aí eu topei e quando chegaram lá me apresentaram o Didi. Eu falei, muito prazer, Dedé. Ele falou, muito prazer, Didi. E foi assim que a gente se conheceu. E eu gostei, ele escrevia muito bem, como escreve até hoje. Eu gostei das coisas que ele escrevia e misturei aquele humor dele de piada com o meu humor circense. Eu digo isso sem medo de errar, me orgulho muito de ter levado o humor circense para a televisão. Pode ter certeza que foi o Dedé que levou para o grande picadeiro, que é a televisão, esse picadeiro colorido. O Dedé, daquele cirquinho pobre do pai dele, levou esse humor para a grande televisão, que era a Globo. Você vê? Agora eu vou pedir licença para você. Já já você vai continuar contando para mim a sua trajetória com os Trapalhões, como é que surgiu, falo como muito, é que foi. Né? Não, tá ótimo, é isso que a gente quer saber. Mas agora eu tenho um recado para você que está em casa, você que nos acompanha. Vocês sabem que esse programa é patrocinado pela Ultrafarma, que
apoia várias iniciativas. É isso que eu ia falar, né? A Ultrafam tem apoiado várias coisas. E a Ultrafam me deu duas grandes alegrias no ano passado. Uma grande alegria é que eles gravaram esse comercial comigo, mas não esqueceram do circo. Você já viu esse? Sim. Que a Ultrafam gravou comigo. O nosso comercial, né? E o pessoal que está em casa agora, eles vão ver esse comercial. Aquilo foi emocionante para mim. Saber que eu ia gravar fazendo uma característica de palhaço. Eles tiveram até cuidado de não esconder muito a minha cara. Por sinal que equipe muito boa, diretor bom. E a maquiadora maravilhosa que fez aquela maquiagem sensacional. Parabéns para vocês aí. Desculpe então, te interromper. Então agora já te interrompendo. Vocês já viram como é que foi especial para o Dedé gravar esse comercial. Então preste atenção nesse recado do Dedé e da Ultrafarma, e já já nós estamos de volta. Se fazer alguém sorrir já é muito bom, imagine levar alegria para todo o Brasil. Ultrafarma faz isso todo dia de um jeito diferente. Ela deixa milhões de brasileiros felizes porque vende seus medicamentos mais baratos. Acesse ultrafarma.com.br e seu pedido chega rapidinho. Dedé, 5 minutos. Ultrafarma, porque comprar remédio barato é alegria. Nós estamos de volta com o nosso programa. Vocês viram aí a dica de economia da Ultrafarma. E o Dedé estava me falando que teve duas alegrias. Essa foi a primeira. E qual foi a segunda? A segunda é que eu estava... Sabe aquele Natal que você está assim... Você falei, meu, Natal meio xoxo e tal, né? Eu acho Natal uma data triste, né? Porque as pessoas se lembram muito do Natal e se esquecem do aniversariante, que é Jesus Cristo, né? E eu estava lá, aí chegou um caminhão na minha casa, rapaz, caminhão enorme e tal, dali me procurando, aí quando eu fui ver, rapaz, nosso Sidney, eu digo nosso Sidney, que eu tenho um carinho muito grande, mandou uma cesta de Natal para mim. Aquilo foi o meu Natal, minha alegria. Abri aquela cesta, era uma caixa assim, eu guardei a caixa, não vou jogar fora, que ele vai ser uma lembrança para o resto da minha vida. Né? Sabe o que eu fiz com essa caixa? Eu estou botando alguns objetos de coisas que eu usei em momentos importantes, né? De filme, de televisão. É uma caixa desse tamanho, eu estou botando. Mas esse câmera simpático, como é o nome daquele? Pernambuco. Quatro olhos. O Pernambuco e o Jason. Jason. Tudo bem, Jason? Eles estão primo sempre do Mussum, não? É, primo do Mussum. Não. É parente, mais bonito. Tá. Eles estão sempre então, com a gente aqui. O Cid me deu uma grande alegria, cara. Eu queria, naquela hora, se eu tivesse o telefone dele, eu tinha pego o telefone e tinha ligado para ele. Me emocionou. Quando ele te procurou... Eu sou muito emotivo, entendeu? Aí chega... Uma hora assim que você está lá em casa, assim, meio para baixo, aí chega aquilo em casa, eu falei, meu Deus, que esse homem se lembrou de mim, cara. Um homem tão importante como ele é, né? Mas ele é muito simples. Também é importante, né? Com certeza, na vida dele também. Ele me conhece desde pequenininho. Com certeza. Quem nesse país não te conhece desde pequeno? Eu me lembro uma coisa, eu cheguei aqui em São Paulo uma vez, vi o senhor numa cadeira de roda, né? Cadeira de roda com uma enfermeira. E a enfermeira, eu estava passando, a enfermeira falou, o Dedé. O cara, quem? Bem velhinho mesmo. O Dedé, do Trapalhão, aquele. O Dedé. Ah, não, chama ele para me tirar uma foto com ele e tal. E a enfermeira falou, faz favor, seu Dedé. Se eu puder tirar uma foto? Eu falei, claro que posso e tal. Aí encostei do lado dele, ele olhava para mim e falou, ah, sabe que eu sou seu fã desde que eu era pequenininho? Aí não, né? Eu comecei a rir, falei, pô, o cara era bem mais velho do que eu. Aí não, mas vamos voltar aos Trapalhões. Você conheceu o Didi, e você viu os trabalhos dele, misturou ali as piadas dele com o circo, e aí, como é que continua isso? E aí deu certo. Aí veio o nosso primeiro filme, que foi com o Jarbas Barbosa, A Onda do Iê Iê, que foi... um sucesso, assim, Brasil inteiro. Tá o sapato. Que sapato? Sapato, uai.
Cadê o sapato? Que sapato? O sapato, uai. Foi você que esqueceu o sapato. Eu não. Ah, foi. Mas onde é que eu vou arranjar sapato no dia de domingo? No homem que alugou o sapato, ou o terno. Mas o homem que alugou o terno mora pra lá onde o Judas perdeu o sapato, as botas. Agora não adianta discutir. A gente saindo agora, mandando brasa, ainda dá tempo. Pra você ter uma ideia, o Didi não queria fazer no Ceará o filme. Não queria mostrar o filme no Ceará. Eu falei, rapaz, por quê? Ele falou, porque santo de casa não faz milagre. Eu falei, mas como santo de casa não faz milagre? Vai passar um filme nosso no Ceará? É, Renato Aragão. Daí, eu falei, não, vamos. Sim. Ele estava com muito medo. Aí nós ficamos num hotel em frente, ou quase em frente ao Cine São Luís, assim, né? E a primeira sessão era às 14h. Então o Jarbas usou uma estratégia, falou, vamos fazer o seguinte, na primeira sessão, vocês entram para falar sobre o filme, já que o Didi é da Terra, o Renato Aragão é da Terra e tal. Tá bom. Rapaz, 10 horas da manhã, bateram no nosso quarto, né? Aí eu fui lá ver quem era. Era o dono do cinema. Pelo amor de Deus, cara. Vocês têm que ir lá, vamos fazer a primeira sessão 10 horas da manhã, porque senão o povo vai quebrar. Rapaz, nós abrimos a janela do quarto. A praça estava impediu o trânsito na praça. Eu falei, santo de casa não faz milagre. De... Imagina se fizesse aqui, né? E foi uma experiência muito boa. Dali nós não paramos mais até que fizemos, eu acho que estava no décimo filme, não sei se era o décimo. A gente tinha feito 10, 12 filmes, quando eu trouxe o Mussu, que eu pedi o Tanque para botar ele no filme, aí ele fez o primeiro filme com a gente. E depois veio o Zacarias. E a mesma entrada de ordem que nós fizemos nos Trapalhões. Primeiro veio o Mussu, que fui eu que tive essa honra de trazer o Mussu. Você é meu compadre? Espera aí, rapaz. Mussu, hoje se eu tô aqui nesse negócio de Trapalhões, é por sua culpa. Pai. O senhor me pega, eu tô numa situação incrível, pai. E o senhor me vem com um gizinho, compadre. Porque ele não se achava comediante. Ele dizia, eu não sou comediante e tal. E o Zacarias era um grande ator, eu acho. Eu classifico os Trapalhões assim. O Zacarias, o grande ator do grupo. O Mussu, grande comediante, improvisador, um homem das tiradas. Ele, com tudo, ele faz piada com qualquer coisa que ele fazia piada. Vem aqui fazer. Pra quê? Fazer xixi em cima pra melhorar. Vai, pega esse negócio aí sozinho. Se vira sozinho. Dedé e Didi são dois palhaços de circo. Nós sabemos o truque de fazer rir. Nós sabemos a hora de falar, a hora de esperar. O Didi tem uma comunicação com a câmera muito grande. É o que eu admiro muito nele. Ele tem uma coisa assim que poucos artistas têm. São poucos. Tem alguns artistas americanos que têm isso. Tipo a Marilyn Monroe tinha isso, né? Ela não era essa coisa toda, mas tinha uma... O Didi tem uma comunicação com a câmera, rapaz, incrível, né? Então eu classifico os Trapalhões assim. Agora você me disse assim, profissionalmente, você classificou cada um. Cada um. E agora na convivência, porque vocês passavam, às vezes, mais tempo juntos do que com as próprias famílias. É verdade. Vocês eram praticamente A gente comia junto, almoçava junto, trabalhava junto, viajava junto. Dormia, aí era separado. Cada um na cela gala. Já tá pensou? Bom. Eu dormi com o negão naquele, tá doido. Põe alto no nariz dele! É mais embaixo, dizia, é mais embaixo. E agora, assim, olhando os Trapalhões como uma família, da personalidade de cada um, o que, que você destacaria? O que te marcava mais na personalidade, na pessoa de cada um? De cada um, assim, o Zacarias, ele tinha uma coisa de apaziguador. Ele não queria ver ninguém brigar. Quando a gente discutia um outro, ou eu chegava para falar mal do Didi, ou eu falava, pô, esse Renato, né? Ele falava, não é assim, Dedé. O Didi gosta de você, assim, assim. O Mussu falava, não, esse meu compadre aí anda atrás de mulher, não sei o quê. Ele, calma, Mussu. Era comigo o negócio. Se eu chegasse para falar do Mussu, é a mesma coisa. Ele era o grande apaziguador, assim, era um cara muito tranquilo. O cara era tão sensacional que a gente viajava para fora e
ele trazia nem que fosse uma bala para cada pessoa. Ele não esquecia de ninguém, maquiador, câmera. Ele trazia um negócio para esse câmera, um para o outro, um para não sei quem, um para o contra-rega. Era um cara sensacional, né? O Mussu era o cara, companheirão meu, que a gente se divertia tanto, que para você ter uma ideia, um dia ele chegou na minha casa com a mulher, filho e carro e falou: compadre, está a chave da minha casa, você vai passar o final de semana lá em casa que eu vou passar na tua casa. Falei: pô, mas eu não arrumei nada. Ele falou: não interessa, eu quero passar numa casa diferente. Me mandou para a casa dele e ficou. Sabe quantos quarteirões nós morávamos? Três quarteirões do outro. Era coisa do Mussum mesmo, né? O Didi era o... Na realidade, ele é o grande cabeça, assim, dessas coisas. Uma cabeça pensante, né? Porque ele tinha uma visão muito boa das coisas. Um advogado, um cara que estudou também bastante e tal. Ele tinha uma visão muito boa. O Dedé, ele queria ver o grupo fazer sucesso. Dedé, o grupo fazendo... Eu me esforçava para você aparecer. Eu sempre me esforcei muito para o Didi aparecer, muito. Eu queria que ele aparecesse muito. Para o Mussu, para o Zacaria, a mesma coisa, entendeu? Porque como eu fui palhaço de circo, e o palhaço ele precisa de uma escora, né? Que chama clown. Nós chamamos ele de clown. Então, na televisão, eles chamam de ator escada, né? Uhum. E eu sempre... Eu fui o cara que queria fazer o grupo ir para frente, né? E o Didi era a cabeça pensante. Ele falava assim, ele sabia o que ia fazer no ano que vem. Falava: o ano que vem vamos fazer vamos trabalhar em cima de um negócio assim, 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 assim. É um grande comerciante. A verdade é que tanto é que ele soube administrar muito bem a vida dele, coisa que eu fiz muito mal, administrar a minha vida. Eu sempre queria saber o que eu ia fazer, não o que eu ia ganhar. Uhum. Até hoje eu sou assim. Se eu for fazer com você uma coisa que eu gosto, eu não estou me importando muito com o que eu vou ganhar, estou me importando com o trabalho que eu vou fazer. Aí o Didi não, ele junta as duas coisas. Ele quer saber se o trabalho que ele vai fazer é legal e se ele, o que vai ganhar é o justo. Né? Ele sabe das coisas. Ali nos Trapalhões, quando a gente assistia e tal, a gente sempre via você como se fosse a cabeça pensante do grupo. Era aquele cara assim, que colocava os Trapalhões pé no chão. Eu confesso que eu ensinei muitos truques para ele. Por quê? Porque o Mussu era sambista, vinha dos originais de samba. No mês de fevereiro, acabou o meu dinheiro. Já não sei como vou fazer. O Zacarias era um cara de rádio, fez teatro, mas era um cara de rádio. Então, quem tinha uma escola de palhaço de circo, de humor mesmo ali, era eu. Então, eu tinha a obrigação de passar isso para eles. E o Didi, um cara muito corajoso, muito corajoso. Se eu dissesse para ele assim, se atira pela janela, ele se atirava, com muita coragem. Tanto é que ele se machucou várias vezes. Uhum. Eu mesmo abri a cabeça dele duas vezes, com uma lata. Pá, abri que o sangue correu, vi o sangue, quase desmaiei. Mas é isso, rapaz. Então, eu sou muito agradecido a Deus de ter pertencido a esse grupo. Porque, rapaz, você imagina quantas pessoas não queriam estar no lugar do Dedé ali, né? E Deus foi bom, foi maravilhoso comigo, né? Me deixar nesse grupo. E uma vez um cara disse assim, você é o maior escada, ator escada do Brasil. Porque assim, as pessoas falam, o Dedé não tinha graça, eu não estava ali para fazer graça. Até comediantes, como outro dia um rapaz do Pânico falou, o Dedé não tinha graça. O cara é comediante e não sabe o que está falando. Não pode nem ser muito comediante, porque o comediante ele tem que ter noção disso, que precisa ter uma pessoa para empurrar. Já que você tocou nesse assunto, a comédia do seu tempo e a comédia hoje em dia, o que está diferente? O que você acha que mudou?
Ah, mudou muita coisa, né? Talvez com a internet tem que mudar mesmo. Mas, é, como você mesmo disse aí, os Trapalhões viviam 24 horas por dia juntos. Hoje, as pessoas, como é, o comediante Rassum, que eu acho ele sensacional, eu acho que ele tem essa comunicação com a câmera que o Didi tem. Eu acho que o maior comediante hoje que nós temos no Brasil de cinema é o Rassum, na minha opinião. Mas hoje as pessoas se veem na hora de gravar. Leva o texto para casa, decora, quando se encontra, ah, vamos gravar, vamos gravar. E não tem a convivência, né? E outra coisa também, eles não têm muito direito de errar hoje, você sabe, né? O cara errou hoje, está fora. Eles vão na primeira tacada, errou, está fora. Nós não, nós tivemos o direito de errar. Uhum. A gente errava, tentava outra coisa, ia por aqui, ia por ali. Quer dizer, esses comediantes novos têm mais dificuldade, né? E tem alguns stand-up que eu gosto. Por exemplo, Diogo Portugal, eu acho ele sensacional. Tem um cara lá do Rio Grande do Sul, é, meu Deus, me fugiu o nome dele. Tem o Mulita. Mulita, rapaz, é o verdadeiro Mazzaropi do Rio Grande do Sul. Eu vou te dar umas piadas dele para você ver. Ele é sensacional. E tem o Cris, que é muito bom também, Rio Grande do Sul. E tem um lá que ele é professor e faz um stand-up. Mas o cara é sensacional porque ele não fala um palavrão. E você morre de rir com ele. Eu estou tentando me lembrar o nome dele aqui, depois vou ver se eu me lembro o nome dele. Então, é, não sei, é, não é saudosismo, né? Mas o público, é, eu viajo o Brasil inteiro, eu estava te falando, né? O público sente muita falta desse tipo de humor dos Trapalhões. Talvez seja, né, por isso que Trapalhões é sucesso até hoje. Eu fiz dois, tô com esses dois projetos, que realmente não é os Trapalhões, mas lembra muito esse humor cissense, o humor dos Trapalhões. E eu te garanto que isso aí é que o povo quer ver. O povo está doido para ver isso. É aquele humor sem segundas intenções. Humor tem, às vezes, um sim, pouco. Mas é uma coisa diferente. Diferente. O público está querendo ver isso. Eu tenho certeza que quem entra com esse tipo de humor não vai pegar no primeiro programa, não vai pegar no segundo, no terceiro, mas eu dou minha cara a tapa se do quarto programa em diante não tiver mãe, pai, filho, avô na frente da televisão. Porque, olha, eu, quando vou fazer show por aí, por esse Brasil, o que mais me emociona é isso. Eu vejo avô, avó, pai, mãe, são famílias inteiras que vão, pai e a mãe, para mostrar para eles quem é o Trapalhão, uhum. Que é o Trapalhão. Eu sempre brinco, agora vou fazer um pouquinho do humor aqui dos Trapalhões para vocês lembrarem. E é a hora que eles morrem de rir, porque eu dou tapa na cara, eu jogo água, eu me molho, né? E aí, nessa... É, não, porque eu fiz 80 anos, né? 80 anos, mas que tal? Um corpinho de 79. É. Pois é, ainda faço esse tipo de humor. Uhum. Ainda caio no chão, ainda escorrego, e o público mameja de rir, rapaz. Então, acho que está faltando esse tipo de humor. Mas não é qualquer um que sabe fazer. Uhum. Se não tiver uma escola de que vem lá de trás, não consegue fazer, né? Eu tenho esse modesto, sei lá, estou botando azeitona na minha fala, mas eu conheço bem esse tipo de humor. E agora descobri um comediante maravilhoso, rapaz, que é o Tubinho, né? Ele tem um circo-teatro e eu vou lá, faço assim 4 peças diferentes com ele. Cada dia a gente faz uma comédia diferente, rapaz, é super lotado, o povo fica enlouquecido. Me salve a vida! Pá! Pá! Quantos tiros você deu? 5! Eu tenho uma bala ainda! Tem. Ah, mata bem! Morre de rir, porque é humor, é um teatro fazendo humor do palhaço de circo. E entendeu? Agora você começou trabalhando ali, criança, com meses no circo, cresceu ali trabalhando. Agora você está com 80 anos, quase fazendo 81, e trabalhando ainda. Você já pensou em parar de trabalhar? A minha mulher fala, você está trabalhando muito? Eu falei, se eu parar, eu fico velho. eu pretendo morrer como morreram a maioria dos meus familiares.
no picadeiro, trabalhando no palco, no picadeiro. Eu pretendo morrer assim, trabalhando, né? Tá certo. E agora a gente vai fazer mais um intervalo comercial. Merecido. E agora a dica é para quem está desempregado, para quem passa por dificuldades financeiras. O Sidney Oliveira pensou em você e a Paloma tem uma dica especial. Já já nós voltamos. Olá para você que está acompanhando a nossa programação Ultra Farma. Esses programas fazem a gente refletir, faz a gente pensar na vida, né? Faz a gente perceber quanto falta ainda para a gente chegar onde a gente quer, mas como a gente está amparado para fazer todos os nossos desejos se tornarem realmente realidade. Uma dica boa para você que está em casa hoje, pensando em tudo isso, refletindo, é que hoje o negócio de venda direta, ele faz parte da vida de mais de 4,5 milhões de pessoas no mundo. Paloma, que negócio é esse? É uma alternativa para aquelas pessoas que têm renda muito baixa, é uma alternativa para aquelas pessoas que de repente perderam o emprego, mas mais do que isso, é uma alternativa para aquela pessoa que busca o seu próprio negócio, ser um empreendedor, ser dono do seu tempo, ser dono dos seus dias, ser dono da própria construção do seu salário. É uma oportunidade maravilhosa para você que tem aí na sua cidade, na sua região, pessoas que conhecem o Sidney Oliveira, pessoas que conhecem a Ultra Farma, que sempre comentam, lá tem preço bom. Que tal, então, representar as nossas marcas na sua cidade e ser esse parceiro que a gente busca e ter em nós o seu parceiro ideal para aumentar a renda ou para, de fato, conquistar a sua independência financeira. Tudo que você está vendo aqui, olha, todos esses produtos pertencem a Sidney Oliveira e todos eles, do jeito que está aqui, com essa grandiosidade, podem também ser comercializados por você na sua cidade ou na sua região. Acesse hoje sidneyoliveira.com.br. Vou repetir, tá? sidneyoliveira.com.br. Uma vez que você acessou o site, lá você vai conhecer como se tornar um consultor e imediatamente, se você quiser tomar a decisão de se cadastrar, passa a fazer parte da nossa família. A comissão é uma das maiores do mercado, não tem burocracia nenhuma e o investimento inicial, sabe qual é? Zero. É oportunidade. Acesse sidneyoliveira.com.br e faça 2017 um ano muito melhor. E nós estamos de volta e continuamos aqui com Dedé Santana. Dedé, eu quero o eterno trapalhão. Já que você falou eterno trapalhão. Aliás, eu queria aproveitar essa oportunidade de audiência do seu programa de falar para vocês, essa câmera, de falar para vocês o quanto vocês são importantes na minha vida, né? Eu quero agradecer de coração, né? Porque eu acho que você fica aí na frente da televisão lembrando, né? Oh, todo domingo, 7 horas da noite, vocês na frente da televisão ali me vendo, né? Mas o meu agradecimento a vocês é muito grande. Eu agradeço vocês terem feito de mim o eterno trapalhão. Muito obrigado, viu? E você tem esse carinho todo especial com o público e o público também tem um carinho muito grande com você. Não pode ser diferente. E, né? E isso não é só aqui no Brasil, isso acontece em alguns lugares do mundo também, por onde vocês passaram. Por onde os trapalhões passaram durante a trajetória, quais os países, os lugares que marcaram mais? Mas o que marcou mesmo, vou falar uma coisa que marcou muito, foi a nossa saída para Angola. Angola, eles nos chamaram para inaugurar a Praça dos Trapalhões. Era tipo um camelódromo, sabe? Então, ela chamava Praça dos Trapalhões, onde se vendia de tudo, uísque, brilhante. O que você queria, você comprava ali, né? Material importado, tudo tinha ali naquela feira. Mas aí, quando o avião chegou em Angola, a gente não conseguia descer. O avião dava volta. É por quê? Porque o povo... Tinha mais, acho que, de 60 mil pessoas no aeroporto e invadiram a pista. Aí o piloto se comunicou com a torre se comunicou com o exército. O exército foi lá para separar, porque senão não podia parar o avião. E você sabe que o afrodescendente, hoje tem que falar afrodescendente, né? Né, companheiro? Você sabe que o doce... Eu estou falando com câmera aqui. O doce que eu mais gosto... Sabe qual doce que eu mais gosto? Eu tive que ter cuidado para pedir o doce,
porque senão eu ia em cana, meu compadre. Eu também sou negão, mas eu ia em cana. Porque o doce que eu mais gosto, eu tive que falar assim, eu quero... O doce que eu mais gosto é uma nega maluca. Eu falei, eu quero uma afrodescendente desmiolada. Que eu não ia chegar lá, me dá uma nega maluca, eu encana, né? Mas é, e o afrodescendente, ele é tipo mussu. Ele é negão azul, é, chega a ser azul, né? Aí, conclusão, conseguimos para encurtar. Conseguimos parar o avião. Como paramos, as turbinas nem tinham parado ainda, o povo invadiu o rapaz a pista e tal. Aí o Didi chegou e falou, olha, turma, vamos sair. O jeito é sair, vamos embora. Tinha o ônibus do exército esperando para levar a gente à praça. Nunca tinha acontecido isso com a gente. O povo carregou a gente no ar. Sabe jogador de futebol, final de campeonato, que vai carregado assim, Copa do Mundo? Eu nunca tinha acontecido aquilo comigo, eu estava me sentindo, cara, né? Aí carregado e tal. De repente, eu escuto a voz do Didi. Dedé! Dedé! Eu falei, ih, será que estão matando ele? Aí eu vi ele e falei, ei! Ele falou, Dedé, pinta o mussu de branco para a gente não perder ele. Quem? Não, eu só quero saber quem que fez isso aqui! Não vai ser brincadeira, porra. Se foi brincadeira, quando chama quem fez isso aqui, que eu quero saber quem fez isso. Aí o Mussu, pinta a sua mãe, seu filho disso, filho daquilo. E o Mussu fala baixo, eles estão entendendo, você está xingando, eles estão entendendo. Ele xingou o Didi de tudo quanto é palavra. Se brinca com homem, quem brinca com homem, brincadeira de homem, cheira de fundo. Foi muito engraçado, né? E foi uma... Ali eu tive duas experiências ao mesmo tempo. A outra experiência é que tinha um afrodescendente lá, magrinho, sabe? Com uma gravata vermelha, o único de terno, com uma Bíblia na mão. E ele vinha com aquela Bíblia e dizia, Dedê, Dedê, Jesus quer salvar você. Dedê, Dedê, Deus falou comigo, acredita em mim. Deus falou comigo, Jesus. E ele caía no chão, levantava e vinha, e com aquela Bíblia, Bíblia, Bíblia. Eu falei, mas Jesus, que... Aí eu entrei no ônibus e falei, Mussu, aqui também tem aqueles malucos que dizem Jesus salva, Jesus não sei o quê e tal. 8 anos depois, eu fui convidado para ir na Assembleia de Deus. Eu tinha um amigo lá, sensacional, Matos Nascimento, me convidou e eu fui lá na Assembleia de Deus e tal, 8 anos depois, no Brasil. Aí eu fui chamado pelo pastor da Assembleia de Deus, Madureira, no Rio Madureira, e eu fui lá. Quando eu fui subir no púlpito, 8 anos depois, que eu fui lá só para dar uma saudação, que o povo me viu ali, pô, Dedé dos Trapalhões, lá e tal. Aí quando eu subi no púlpito, veio uma voz lá de trás, irmão Dedê, não falei que Jesus queria salvar você? O mesmo angolano, rapaz. Tá. 8 anos depois no Brasil, a primeira vez que eu entro numa igreja evangélica. Dá para acreditar isso? Aí eu falei comigo mesmo, você sabe que eu chorei nessa hora, e falei, Deus é bom, Deus é maravilhoso. As coisas de Deus. Né? Deus é tremendo. Depois de 8 anos, pela primeira vez eu entro numa igreja. E esse pastor estava lá para dizer, eu não falei, Jesus quer salvar você. Uma coisa maravilhosa. Eu não tenho o que achar, pai. Deus é bom demais comigo, maravilhoso. E agora conhecer você, estamos juntos ou não estamos juntos? É coisa de Deus. Estamos juntos? Estamos juntos. E me diz uma coisa, no cinema, nos filmes que vocês fizeram, alguma história, algum acontecimento que tenha marcado você e que você queira partilhar com a gente? Eu sei que são muitos, mas são alguns, muitos, mas algum rapidinho. Rapidinho assim, quando nós fomos filmar em Marrocos, o Mussu tem medo de cobra, não podia ver cobra. Se tivesse uma cena de cobra no estúdio, ele não entrava. Santa Cacilda do Xoxó, vai que não pode! E o Didi foi brincar com ele. O Didi é um corajoso, né? Ele pegava aquela serpente na mão. Eu falava, rapaz, tu é maluco. E ele brincava, ela dava a cabeçada nele. Eu falei, esse Didi é maluco. Ele é maluco mesmo, ele faz essas doidices, né? O cara que sobe na mão do Cristo, né? Naquela altura. Eu estava lá também, eu fui pertinho lá. É um vento que derruba qualquer um lá em cima, e ele estava lá. Eu realizei
E não vi. Eu não tava com medo, Glorinha. Aí ele pegou a cobra com a mão e brincou com o Mussu, rapaz. Deu um trabalho. Foi difícil, que o Mussu queria pegar o avião e voltar. Aí nós tivemos que reunir todo mundo e prometer para ele que ninguém ia chegar com uma cobra perto dele. Essa foi uma das coisas que aconteceu. Não, aí se eu fosse lembrar, era muita coisa. E essa história de que... É porque o Didi tinha um dublê dele, que é o Baiaco, né? E eu usava muito pouco dublê. E uma cena, tinha uma cena para subir num chaminé, ali no Jardim América, no Rio de Janeiro. E o Tanque falou, você vai, Dedé, vai. E eu subi. Rapaz, quando chegou nos últimos lá, começou a arrebentar a escada. Eram uns ferrinhos assim, estava podre. Nós ficamos presos lá, teve que vir um corpo de bombeiro para tirar a gente. Outra cena interessante. O Didi tem uma cena que tinha que matar uma bruxa no final. Eu não sei se o Didi não prestou atenção bem no roteiro. E ele chamou o Tanque e falou, ô, seu Tanque, eu não quero matar ninguém, não. Eu não vou matar ninguém. Aí ele falou, mas Didi, é a bruxa que... Ele falava atrapalhado. É a bruxa que persegue vocês. Então você vai pegar a vassoura, não vai matar, você vai dar com vassoura de bruxa. Você tira a vassoura de bruxa, que ele falava, e você bate com vassoura de bruxa na bruxa. E ela vira pó. Ele falou, não, seu Tanco, eu não vou. Não vou matar ninguém. O Didi não queria matar. Aí o seu Tanco, Dedê, ele não me chamava Dedê. O Dedê, vem cá. Dedê, você mata a bruxa, Dedê? Eu falei, eu mato bruxa, mato diretor, mato Didi, mato quem sou Didi, eu mato. Eu estou ganhando para isso, para matar qualquer coisa. Então você mata a bruxa. Eu falei, mato. Pega a vassoura, mato com vassoura espingarda, o que você quiser, eu mato. Então pega a vassoura e mata a bruxa. Rapaz, eu acho que o Didi se arrependeu. Porque a cena mais sensacional do filme, foi essa. É essa. Que a bruxa perseguiu, a bruxa matou o cachorro do Didi, cara. A molecada estava com ódio da bruxa. Matou o cachorro de estimação do Didi. E eu peguei a vassoura e corri atrás. Rapaz, a molecada vibrava no cinema. Quando eu bati com a vassoura na bruxa, ela virava pó. O povo, as crianças aplaudiram e gritavam no cinema. Naquela hora, eu, o povo, falei, Didi deve ter se arrependido de não ter matado o Bruno. Eu acho que agora ele mata a capeta. Eu acho que agora ele mata qualquer coisa. Mas além de matar a bruxa, eu soube que você andou beijando a Xuxa também. Não? Rapaz, não me importa. Que história é essa? A Xuxa é uma mentirosa, né? Ela é a grande mentirosa. Porque ela fez uma cena de beijo e falou, meu primeiro beijo do cinema, mentira. O primeiro beijo da Xuxa no cinema foi comigo. Era o filme, direção minha, Mágico de Oroz, que foi um dos filmes mais elogiados pela crítica Rio São Paulo. Você pega o filme, se chama Mágico de Oroz, que quem dirigiu junto comigo foi o Vitor Lustosa. E no final, o Vitor falou, vai ficar bonito, você é noivo da Xuxa, dá um beijo, um casal romântico da fita, é você. Eu falei, mas eu sou... Ele falou, não, mas tem que dar. Aí eu fui para a Xuxa, falei, a Xuxa, tá, chegou a hora do beijo. Eu não sou galã de novela, eu não sei dar beijo técnico. Como é que eu faço? Ela falou, lasca, Dedé. Ela é muito brincalhona. Aí eu fui lá e tal, lasquei o beijo na Xuxa e tal. Tá, terminou a filmagem, eu fui lá e falei, Xuxa, como é que foi o beijo? Ela falou, ih, foi xoxo. É sinal que ela não gostou. Era muito minha amiga, né, Xuxa? É até hoje minha amiga. A gente já não convive tanto tempo junto, mas ela é uma pessoa maravilhosa. A Xuxa, ela me emocionou logo no começo da carreira, porque eu fui ver uma gravação dela e estava cheio a porta da Globo, lotada, e tinha duas freiras, bem mal vestidinhas as duas freiras, e querendo falar com a Xuxa. E ela passou de carro, ela enxergou as duas freiras ali no Jardim Botânico. Eu pensei que ela não tinha nem visto. Aí, quando chegou lá, ela falou com segurança, pega aquelas duas freiras e traz aqui. Aí, as duas freiras foram lá. Eu acho que nem você, Xuxa, se lembra disso.
mas as pessoas que fazem coisa boa, eu me lembro sempre, né? Aí as freiras foram lá e elas falaram, sabe o que é, dona Xuxa, a gente veio aqui, porque a gente está com dificuldade, a gente cuida de criança lá e está com dificuldade. Naquela época, se não me engano, ela fez um cheque de 30 mil reais, deu para o segurança, falou, vai no banco, junto com elas, recebe o dinheiro e leva elas em casa. Aquele gesto da Xuxa, eu achei tão bonito, cara, sabe? Achei tão lindo que nunca mais eu me esqueci. A Xuxa é realmente uma pessoa iluminada, maravilhosa. E agora eu quero ouvir, a gente ouve muitas histórias, muitos boatos, mas agora eu quero saber de você. É. Por que os Trapalhões acabaram? É, porque nós éramos uma pena, o Didi fala isso. Isso aí eu estou plagiando o Didi, ele diz que a gente é uma mesa. Acabou uma perna, ficou meio capenga. Agora, sem duas pernas, ela não se equilibrou. Tanto é que nessa altura, eu e o Didi, nós tínhamos resolvido que... A gente pensou até em comprar um barco de pesca no Ceará. Ele me convidou e falou, você gosta tanto do Ceará, que sou apaixonado por Fortaleza. Ele falou, vamos morar no Ceará, vamos comprar um barco de pesca de sociedade, vamos ficar... Eu tinha topado. Aí o Boni veio, não, vocês vão entregar um prêmio que é tipo Oscar lá em Portugal. E nós chegamos lá, todo mundo chegou de limusine, nós chegamos de carroça. E o Didi cismou de dirigir a carroça, ele não sabia direito. Aí ele puxou a rédea ao contrário e a carroça subiu por um tapete vermelho. E você só via a câmera... fotógrafo voando, e nós somos... E aquilo foi uma rebu, rapaz. Saiu em todos os jornais, tudo quanto é noticiário. E aí a SIC veio, falou, vou contratar vocês. Contratou a gente, e cara. Assim, os Trapalhões. Aí nós ficamos 4 anos, 3 anos e meio, em primeiríssimo lugar de audiência, depois caiu um pouco. Mas nós ficamos 3 anos liderando em Portugal, com os Trapalhões de Portugal, só Dedé e Didi. Foi um negócio... maravilhoso, né? Eu tinha outra coisa para te falar também sobre viagem. A gente viajou muito, a gente fez show dos Trapalhões, foi horrível. Eu não sei falar inglês, foi horrível. Milberg, Nova York, o lugar onde o Travolta dançou, fez o último show dele. Nós fizemos show lá. Eu confesso para você, não estava completamente lotado, mas tinha 80% da casa ali. Foi muito legal. Os Trapalhões, eu achei que foi muito legal. Agora você me falou que a praça era uma praça onde vendia de tudo e levou o nome de Trapalhões. Outro dia eu ouvi alguém dizendo assim, a política do Brasil está parecendo coisa dos Trapalhões. O que você tem a dizer desse atual momento que a gente está vivendo no Brasil? Eu acho que se os políticos fossem igual os Trapalhões, o Brasil estaria muito melhor. Né? Pelo menos na alegria, no pensamento, na honestidade de trabalho. A gente, o Didi era muito certinho, assim, ele era uma coisa quase que escola dele. Ele tem pontualidade inglesa, né? E os Trapalhões eram muito pontuais, muito certinho em tudo que fazia. Profissionais 100%, Mussu, o Zacarias, um ótimo profissional. O Didi nem se fala, né? Eu sou fã do Didi, gosto dele, né? E tal. O pessoal inventa muita briga, minha e dele, mas às vezes tem porque a gente é marido e mulher, né? Então, de vez em quando, a gente encrenca, mas ele é um cara muito legal, eu gosto muito dele. Uhum. E eu tenho só que agradecer. Poxa, quem não queria pertencer a esse grupo? Pois né? É, foi um eu, grupo. Às vezes, fico olhando os vídeos, ele não gosta muito de ver os vídeos, mas eu fico olhando os vídeos assim, nem acredito que sou eu que estou ali. E como é que você lidou... com a perda do Mussum, do Zacarias? Foi como é que muito foi difícil. A morte deles? Foi muito difícil. Não só para mim, mas para o Renato também. Renato é o Didi. O pessoal tem a mania de dizer que não gosta que chama Didi, que é uma mentira deslavada. O cara criou esse. Mesma coisa que o Charlie Chaplin, ele criou o Carlitos. Você acha que ele não vai gostar que chama ele de Carlitos? É o caso do Didi. Ele criou o Didi, ele adora ser o Didi, né? Só que nas horas sérias, ele é hora séria. Ele é o Renato Aragão. Tem que cuidar dos negócios. Mas é uma outra mentira. Ele não gosta que chame Didi. Que mentira, né? Mas eu tô muito feliz hoje de estar aqui com você. Eu quero te agradecer essa oportunidade que você me deu de esclarecer muita coisa
que o público às vezes não sabe, ficou sabendo hoje. A alegria é minha, com certeza, de toda a nossa equipe aqui da TV Ultrafarma, a alegria do Sidney, que ficou muito contente quando eu disse para ele que ia conversar com você, ele ficou muito feliz. E eu queria agradecer a Mooca também, né, a Escola de Samba Mooca, que está fazendo uma homenagem merecida ao circo no Brasil. O nosso circo está acabando porque os nossos artistas estão indo para o Circo de Soleil, não sei o quê. E agora falar em Circo de Soleil, mas você viu que coincidência? O filme, eu dou muito palpite no filme, nas direções e tal. Esse filme, como era o João Daniel, que é aqui de São Paulo, da Amigos, um diretor sensacional, falei, não vou dar palpite, não vou falar nada. Então, não dei palpite, não falei nada nesse filme e falei, só vou ver o filme no cinema. Quando eu vi o filme no cinema, olha, você, se não viu, você vai se emocionar, viu? O filme é sensacional, passa uma emoção muito grande. Eu confesso a você, eu chorei no final do filme. Aí eu olhei do lado e vi todo mundo chorando. E a maior coincidência tem no nosso filme, Saltimbancos, Trapalhões, Rumo a Hollywood. Garota, cheguei. Tira minhas caicas. Tu tá sonhando de novo. O grande circo Sumatra não consegue mais pagar as suas contas. As minhas? Não, as suas não. A entrega do Oscar. Nós começamos o filme na entrega do Oscar, com Ed Murphy, Van Diesel, esse pessoal todo ali, né? E o que aconteceu? Você viu o que houve agora? Na entrega do Oscar? Não cheguei a acompanhar. Ah, rapaz. Os caras entregaram o prêmio errado. La La Land. Sorry, no. There's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight, Best Picture. Chamaram, olha lá, tá rindo, o quatro olhos rindo lá. Veio toda a equipe, melhor filme, veio toda a equipe, né? Câmera, diretor, não sei o quê. Aí, quando eles leram, falaram, me perdoe, o nome tá errado, não é esse filme, é o outro. E isso, nós já fizemos nesse filme nosso. Já fizeram. Que está no ar. Porque o Didi recebe o Oscar, né? Até é engraçado que eles dão dois Oscars grudados. Ele vai, recebe o Oscar e fala, dois Oscars? Ah, um é pro Dedé. Entendeu? Então é a mesma coisa. E no final entra a Lady Gaga e diz assim, não, o prêmio não é dele. É do Pato, que tem o Pato do filme. Então, e você vê a coincidência, né? Pois é. Aconteceu isso também na entrega do Oscar. Quando quem a comédia viu, invade aí eu, quando vi, a comecei vida a rir, falei, pô, né, a arte imitando a vida. Porque foi a arte imitando a vida. Tá certo, Dedé. Eu quero te agradecer imensamente essa oportunidade de estar aqui com você. Bom, de, eu que agradeço. De ouvir um pouco da sua história, ouvir um pouco da sua experiência. E só para terminar. O que você diria para os jovens hoje? Os jovens que estão começando a vida diante dessa situação do nosso país, diante de tudo aquilo que você viveu, você que foi um homem batalhador, começou lá de baixo e hoje é um dos nomes mais conhecidos do nosso país. O que você diria para esses jovens? Eu tenho uma coisa na minha cabeça. Eu sou palhaço e palhaço para dar mensagem fica meio difícil, né? Mas eu sou pai de 8 filhos e tenho 10 netos. O que eu diria para o jovem? Estude. Estude bastante. O Brasil precisa de você. Mas para isso você precisa estudar. Tem que ter conhecimento. Tem que ler. Né? O que falta no Brasil, o Didi sempre fala isso, é educação. E eu acho que falta educação e estudo. Vamos estudar, gente. Você criança, quando você não passa de ano, o papai e a mamãe não falam nada, né? O papai e a mãe não falam nada. Mas pode ter certeza que eles ficam muito tristes. Quando você passa de ano, é o maior presente de Natal que você dá para um pai ou uma mãe. Eu estou falando isso por experiência própria, tá bom? Não é conselho nem nada, é apenas uma conversa de palhaço. Tá certo. E outra coisa, eu quero recomendar para você,
eu acho que a gente deve vir para São Paulo com uma peça que chama A Última Vida de um Gato. Depois vou te mandar material. A Última Vida de um Gato é a história de um coroa com um gay. É sensacional, é linda, a peça é maravilhosa. E você agora, aos 80 anos, inovou, deixou de... Eu deixei de ser palhaço para fazer um ator. Pela primeira vez você vai ver um Dedé sério, um Dedé diferente. A crítica de Minas Gerais me aprovou. Eu espero que São Paulo, eu pretendo vir para São Paulo, né? Estou dependendo de alguns patrocínios, algumas coisas, mas eu quero vir para São Paulo porque São Paulo é o berço do teatro, né? Esperar você aqui em São Paulo. Beijo, obrigado, Dedé. Muito obrigado mesmo. Obrigadão, viu? Eu que agradeço. Valeu mesmo. E você acompanhou então aqui. Essa Rede Globo. Ah, não é fundi. Corta. Fala. Você acompanhou aqui essa história, essa experiência, esse bate-papo rápido aqui que nós tivemos com o Dedé. Pois nós falaríamos... eu achei que ia demorar muito e achei que ia acabar. Quando a gente logo. Falou uma hora para ele, ele achou que não ia acabar nunca. Mas olha aqui, ficou faltando metade da história do Dedé. Mas eu quero agradecer a ele, eu quero agradecer a você que está em casa. Na próxima semana, voltamos visitando algum asilo, visitando algum lugar que acolhe idosos. Se você conhece algum trabalho nesse sentido, você pode indicar através do nosso e-mail, rubens.cruz@ultrafarma.com.br. Dá tempo de falar uma coisinha? Pode falar. Você falou nos idosos aí, isso me tocou muito. Porque é assim, eu estive nos Estados Unidos filmando e fui num supermercado. E o que eu vi ali? Eu vi muitas senhoras, muitos senhores trabalhando. Eu perguntei para a caixa a idade dela. Ela tinha 80 anos. E nesse país, nosso país, onde as pessoas com mais de 70 e poucos anos são colocadas de lado, eu tenho que agradecer muito, porque eu fiz 80 anos e fui nomeado embaixador do circo no Brasil. Muito obrigado a vocês, circenses, a vocês, meus colegas, a vocês, meus companheiros de luta. Obrigado mesmo. Obrigado a todos vocês e até o próximo domingo, se Deus quiser.